Moleque do Esporte tá chegando. É isso aí. Moleque do Esporte vai chegar agora e passando pela linha de chegada. Terceiro colocado da corrida da Corrida 2018 de 9 quilômetros. Portanto, já chegaram por aqui o primeiro, o segundo e também o terceiro colocado na competição. Expectativa agora para os outros também participantes.